A enxertia de araucária para a produção precoce de pinhão e madeira é um assunto que tem despertado o interesse dos produtores. A fim de capacitar extensionistas de diversas regiões do estado e produtores de forma teórica e prática na área de produção de mudas de araucária, através do método de enxertia para a produção de pinhão e madeira, a Emater promoveu uma capacitação no Centro de Treinamento de Agricultores de Nova Petrópolis. Na reportagem, você confere como é o processo. Na natureza, a araucária leva de 12 a 20 anos para entrar em produção. A planta fêmea produz a pinha e, quando ela atinge a maturação, ocorre a debulha natural dos pinhões, permitindo a sua reprodução. A semente é um alimento muito apreciado no sul do Brasil, especialmente nos meses de outono e de inverno, fazendo parte da cultura e da culinária da região, além de ser responsável pela manutenção das florestas de araucária e ser importante na diversificação e na geração de renda para muitas famílias. Nos últimos anos, novos pomares vêm surgindo a partir da enxertia da araucária, tecnologia desenvolvida pela Embrapa Florestas do Paraná, que tem viabilizado pomares de produção de pinhão precoces e com pinhas mais acessíveis à colheita em diferentes períodos do ano. A enxertia é uma técnica de propagação, né, vegetativa do material, que ela nos permite selecionar materiais genéticos, né, superiores, digamos assim, em termos de característica de tipo de pinhão, sabor, tamanho, época de maturação de pinhão. Então, que são características interessantes para o sistema de produção, mas ela também permite a produção precoce, né, de pinhão, ou seja, um florescimento e uma produção precoce. Aí, entre 6 e 8 anos, a planta já começa a produzir. Tá? Esse é um dos principais benefícios. Além da possibilidade de a gente conduzir um sistema de produção organizado, ou seja, é possível manejar as plantas de maneira mais fácil, porque a gente consegue plantas de menor porte, né? Consegue manejar elas num sistema de produção, e com isso facilita toda a parte operacional também para o agricultor. Representa uma oportunidade para as propriedades rurais, para os extrativistas, né, de pinhão, de fazer a adequação ambiental dessa atividade e também, né, de trabalhar com a conservação e a preservação dos remanescentes de araucária nativos. Nós temos na região da Serra, em especial nos campos de cima da Serra, um grande número de famílias, né, que trabalham com a atividade do pinhão para seu sustento, né, para o sustento das famílias e também para a geração de renda. E basicamente 100%, né, dessa produção de pinhão e consequentemente, né, a sua comercialização, ela provém então do extrativismo do pinhão, ou seja, da extração do pinhão a partir, né, de árvores nativas. Então, com essa técnica, a gente consegue, a partir da seleção de materiais favoráveis, né, com isso a gente consegue então agregar valor a esse processo todo de comercialização, né, do pinhão para essas famílias envolvidas na cadeia produtiva. É complicado, é fininho, ele é mais sensível, o pegamento é muito menor. Para que a enxertia de araucária tenha sucesso, é preciso selecionar plantas matrizes com as características de interesse do produtor, ter porta-enxertos de qualidade e conhecimento da técnica. Ivar explica o processo de enxertia por borbulha de placa, que utiliza broto da copa da planta. Agora eu vou pegar hoje, vou enxertar amanhã, depois. Enrola num pano, qualquer coisa aí, mantém a umidade. Tranquilo. A questão do porta-enxerto. É interessante que ele tenha um diâmetro. O ideal seria nesse diâmetro, mais ou menos, que vocês vão ver que é mais fácil de mexer, de trabalhar. Se eu pegar esse aqui, até depois, se alguém quiser fazer, você vai ver que é complicado, é fininho, ele é mais sensível. O pegamento é muito menor, diâmetros menores. Por isso que eu digo, no campo pega melhor, porque em geral no campo é mais fácil ele engrossar, tá? Então o pegamento é melhor e o vigor de crescimento é melhor. Então vamos lá, qual que é o processo? Vou mostrar aqui, primeiro a escolha de onde que a gente faz na planta. Aí eu ia perguntar, é assim ou é assim? Né? Então tem que tomar cuidado para não inverter, tá? Mas qualquer dúvida, vocês olhem aqui, começa a olhar na muda. A acícula, né, que é essa, ela fica na parte de cima da placa. Então, opa! Está invertida? Eu olho aqui na muda, não tem errado.
bem próximo. A primeira regra é retirar todas as acículas do broto, o que vai facilitar a amarração para a devida colagem da borbulha. Nós temos que achar uma parte mais verde, que essa, tipo aqui, vou enxertar aqui, está muito lignificado. Pela grossura, seria o ideal aqui embaixo. Só que aí, sempre também é importante eu ter uma fileira de galho aqui para manter fotossíntese. Tá, então, aqui, ou aqui. Aí vamos ver, o ideal é pegar nessa fase verde. Mas dá para ir até essa transição de marrom para verde. Aonde que está a transição aqui, se a gente olhar? Aqui, se vocês olharem perto, tem pontos verdes e marrons. Conseguem ver? Então essa é a fase de transição. Então aqui dá para fazer. Mais para baixo eu já perco bastante no pegamento. Na campo, daí consegue descer mais. Que assim, quanto mais para baixo até melhor. Lógico que tem essa questão, mas quanto mais para baixo, menor vai ser o porte da árvore. E aqui vou fazer a mesma coisa. E aqui uns 2 a 3 centímetros. Ó. Vou pegar isso aqui. E vou e daí eu faço, preparo as gemas, várias gemas e deixo num potinho com água. Ah, aqui está com água, né? Como qualquer chertia aí. Aí aqui, agora eu vou medir o tamanho dessa gema, cortar embaixo, em cima só para marcar. Já seguro aqui e vou fazer esse corte puxando, coloco aqui, aí. O mais difícil para quem não tem experiência é esse começo aqui, aí eu aperto aqui e vou indo. Depois de algumas voltas dá uma ajustada e aperta, aperta e aperta. O ideal é que não entre água. O final, de baixo para cima, ó. Aí entra menos umidade. No caso desse fitilho, bem rente eu consigo fazer assim e ele segura. Se não segurar, eu faço um nozinho. Tá tudo coberto, ó. Bem fechado, tá? Até porque não tem tanto vigor para querer brotar, tipo um cítrus, às vezes pode brotar aqui, né? Tão rápido, não. Um porta-enxerto vigoroso, nessa época, primavera, verão, 20 dias ele já está bem soldado. 20 dias, bem rápido. Né? Aí na época mais fria, 60 dias. Mas tem que perceber que tem que colar essa placa no enxerto. Tá? E aí depois, na hora de tirar, eu já vejo se isso aqui está verde, sinal que tá vivo. Tiro o fitilho, deixo uns 7 a 10 dias com a parte de cima que vai acabar sombreando, né? E se nesse dia conseguir molhar ou tiver um pouquinho de sombra, ele evita de secar muito rápido aqui. Entendeu? Uma aclimatação, porque aqui dentro é 100% de umidade. Daí depois eu venho aqui e vou podar. Onde que está o enxerto? Nesse lado, então. Tento mais ou menos podar inclinado aqui, né? Que os hormônios tendem a fazer a brota no lado mais apical, né? Podo aqui, bem rente. Bem rente, Michel. Seria mais ou menos isso, tá? Aí assim, quanto tempo então depois vai começar a brotar? Nessa época aí, com porta-enxerto vigoroso, 30, 40 dias ele já começa a brotar. Agora, cavalo menos vigoroso, que nem esse aqui, você vê que tá meio raquítico e tal, fraquinho. Às vezes 60, 90 dias, às vezes demora bem mais. E aí o que vai acontecer? Ele vai brotar o cavalo. Aqui no caso está até brotando, ó. Tá? Tem que sempre tirar as brotações do cavalo. Por quê? Primeiro ele vai tender a brotar o cavalo, depois o enxerto. Então tem que tirar, tira com o dedo, e a hora que ele induzir, tiver um broto aí de uns, sei lá, uns 3 a 5 centímetros, ele dominou, aí acabou. Entre os participantes do curso estava este agricultor de Cambará do Sul, Selvio, que na última safra colheu e comercializou cerca de 4 toneladas da semente, tem na produção de pinhão um complemento da renda. Ele conta que já tinha tentado fazer a enxertia, mas sem sucesso, e que acaba perdendo muito pinhão devido ao porte muito alto das araucárias, o que torna a atividade trabalhosa e perigosa. O curso foi bem legal, porque agora a gente pode
continuar a salvar certos pinheiros que a quantidade deles não são tão assim em grande número que nem outros, né? Que nem tem o pinhão macaco, o pinhão cajuvá, que é um pinhão mais difícil. E a gente pode multiplicar a espécie de uma maneira bem melhor, né? Com pinheiros de porte mais baixo, que vai facilitar até a colheita, né? Na propriedade de Morcha, o agricultor de Nova Petrópolis, que também participou do curso, foi implantado um pomar de araucária para a produção de pinhão, com plantas matrizes com diferentes características, como alta produtividade e produção antecipada e tardia, ampliando o período de colheita. As mudas enxertadas foram doadas pela Embrapa Florestas. Faz o plantio em espaçamento mais alargado, tipo 10 metros por 10 metros, considerando aí umas 100 plantas por hectare, mais ou menos 73% de plantas femininas e o restante de plantas masculinas por hectare. A área irá servir para difundir a tecnologia de enxertia de araucária a mais produtores, através da realização de eventos como dias de campo. A parceria entre a pesquisa e a extensão, ela é muito importante para que a gente consiga levar para os produtores rurais as tecnologias, né, as soluções, recomendações técnicas, né, e que possa realmente chegar lá na ponta e ser adotada pelos produtores, né? E isso gerar os impactos econômicos, sociais e ambientais que a gente espera dessa parceria, né, e dessas soluções tecnológicas.